Oi, Poró! Mãe, mãe, pai! Invadir a casa! Eu vou chamar a polícia! Vocês estão sonhando? Leva tudo, só não leva o nosso cachorro, por favor, menina! Calma, amor, você tá grávida! Grávida! Não tá vendo minha barriga, menina? Amor, sua barriga está murcha. Murcha? Murcho tá você, Evandro. Tava pra te falar isso um tempo. Tá muito murcho. Eu não tô vendo barriga nenhuma. Oxê! Sumiu! Cadê minha barriga? Calma, vamos entender isso aqui. Devolve minha barriga, garota. Não. De onde você veio? Da barriga da minha mãe, ué. Ah, jura? Achei que tivesse saído um gerino. Então posso o remédio hoje? Pô, tu esqueceu o remédio hoje mesmo. Tá me chamando de doida? Ué, esqueceu, ué. Qual que é teu nome? Meu nome? Jurema. Diferenciado, diferenciado. É Jade, né, gente? Jade? Isso aqui tá estranho. Não. Qual seu sobrenome? É o quê? Tá entendendo o que ela tá falando? Não. Então tira o papel da boca dela. Sobrinho! Sobrinho. Brinde alguém. O que sua mãe faz da vida? Grava vídeos pro YouTube. Já sei! Você é uma seguidora doidona que invade a casa das pessoas pra conseguir uma foto, não é? Tá bom! É só falar, gente. Eu tiro! Caramba! Vai! Você pode ir. E pra onde? Ué, gente, pra tua casa. Vai lá. Acabamos. Pode ir agora. Eu não vou a lugar nenhum. Eu sou filha de vocês. Desculpa, gente, que eu não tô entendendo nada. Ih, ela ficou brava. Chama ela pra assistir com a gente. Eu tenho que chamar ela de Jade? É. Jade! Oi, mãe! Vem cá assistir TV com a gente! Eba! Ah, legal! Ah, mas você tá no meio da gente! Isso é coisa de filha mesmo. É. Ah lá, plantão, plantão! Boa tarde. Exclusividade. Pessoas do passado estão entre nós, aqui no futuro. A população está assustada e aterrorizada. Ou seja, fique em casa. Acabou? Que plantão doido, gente. Por que eles estavam usando máscara? Ah, sei lá. Deve ser moda, né? Gente, não. É por causa do coronavírus. Deixa. Vocês não vão entender. Sabe por quê? Por quê, gente? Vocês vieram do passado para o futuro. Sim, é isso. Agora eu entendi. Família, eu sou a Jade, que tava na barriga da minha mãe. Senta aqui. O que vocês fizeram ontem? Ontem? Você lembra? Eu não lembro de nada. Lembra sim, fala que lembra. Eu não lembro. Meu Deus, eu também não. O que a gente fez ontem? Eu lembro de tudo. A minha mãe brincou comigo de passar pasta de dente na cara. O meu pai deixou eu sair escondido para brincar com os É o quê, Evandro? Tu deixou a garota fazer isso? Isso é mentira, isso é mentira. Calma, gente, tem mais. A gente brincou de guerrinha de travesseiro. E depois eu coloquei vocês dois para dormir.
aconteceu ontem. Jade, você não tá mentindo? Não, mãe. Você me ensinou a não mentir. É. João Evandro, né, Evandro? Como é que você faz a garota mentir assim pra sair com o estranho, gente? Fica quieto. Que mentira. Olha aqui, Jade. Filha, olha pra mim. Você não parece nada com a gente. É. Até que isso é verdade. Caramba, eu achei que a minha Jade fosse ser morena da sobrancelha junto, hein? Posso dar um abraço em vocês? Caramba. Se amanhã vocês não estiverem mais aqui, saibam que eu amo vocês. Que é isso, Brasil? Oi, pai.